Bem-vindos ao Pet Aventura! Hoje vamos explorar os sons das vacas, desde os mugidos suaves até os gritos altos. Junte-se a nós para descobrir os segredos desses sons animais. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal para mais aventuras. Espero que tenham gostado dessa imersão nos sons das vacas. Se você curtiu o vídeo, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal para não perder nossas próximas aventuras. Até a próxima!